posicionado. Se derrubar o primeiro, vai dar aquele impacto. Olha a chuva de granada. Nossa, que é isso? Senhora. Vai cair, então. Eita, opa. Marreta! Juninho derrubou o chinês. Caiu Lobato. Ô, Marreta, que é isso, Marreta? Avançando no gelo por gelo, encontrou, pegou no Arnold. Na vontade, carga extra pra ele, derruba mais uma granadinha pra fazer a boa. Oh. O Lossi conseguiu, colocou no chão, difícil demais, então marca. Boia! Não é só a Biriba, tem granada congelante, ali avançaram, o Drax derruba o primeiro, meu o Deus. Ítalo derruba o segundo, ainda tem dois jogadores, mais um no chão, Ítalo! Que isso, amigo? A Liberty cai em quarta. São três equipes, nove vivos. A Bere Vasco vem chegando como se não houvesse amanhã. O Drax ainda do lado de fora. O Ender dando bala. Ele derruba mais um. Ele derruba mais um. Ele vai pegando na sequência! Que coisa boa. Vitinho, Razuri, vem granada, já derrubou o primeiro, deu um. X1, Vitinho XP, vai esquentando, vamos ver quem leva, é uma primeira, pulou, tomou.